Salve, salve, tropinha! Tudo beleza com vocês? GMS aqui, mano, e hoje eu tô trazendo aí a continuação do nosso vídeo, beleza? Como vocês sabem, eu criei a nossa mineradora, família. E eu tô aqui embaixo, mano, minerando, velho. Olha, ó, construí uma casa aqui pra me guardar meus baús e tudo mais. Caso viesse algum mob aí de alguma caverna, eu ia me esconder aqui, tá ligado? E aqui é a minha cama, pô. Se eu morrer por aí, eu vou ressuscitar aqui também, beleza? E tá aqui o que eu coletei, mano. Coletei pedra e muita pedra. Coletei muita pedra, família. Porque você sabe que eu vou ter que fazer um castelão, né? Quando eu terminar de fazer o castelo, velho, vai ser o final da nossa série, beleza? E também, família, coletei umas paradinhas aqui, olha, ó. 17 diamante, 20 ferro, 20 ouro. Eu poderia ter conseguido mais ferro, família, e carvão também. Só que eu tava dando mais importância de coletar mais pedra e talvez achar um possível diamantezinho. E beleza, família, eu vou mostrar pra vocês minha forma de minerar agora, tropa. Esse vídeo aqui vai ser mais curto, mas vai ser um vídeo top também, galerinha. Deixa o seu like aí. Mano, e é tipo assim, velho. Ó, desci a escada aqui, ó. Quando desci a escada, eu fiz escavei retão aqui, ó. Tcharam, retão. Ó. Cavei muito longe, família, esse lugar aqui, ó. Mano, e tá tudo iluminado, tropa, porque eu não gosto de mob, não. E eu não quis mexer, tirar mob aqui no jogo, porque, pô, ia ficar meio sem graça, né, mano? Se eu botasse aqui do jeito que eu queria, botar aí sem mob, botar aí algumas coisas aí, né? Ia ser chato. Olha aí como é fundo, mano. Sabe por que eu fiz isso daqui? Pra mim ir cavando, família. Olha como tem muito cavão, metal aí, ó. Tem redstone aí, ó. Metal, cavão. Ih, tem muita coisa aqui, tropa, que eu não deixei de lado. Porque eu tava dando mais preferência pra achar as pedras aí. E também achar um possível diamantezinho, um ourozinho, ó, tropa, tá ligado, né? Coisa boa. Aí, família, vou mostrar pra vocês como é que eu tô minerando aqui. Por que que eu fiz esse buracozão aqui, só em uma linha reta. Bem, pera aí, família, aqui tá devagar. Olha aqui, mano, também, ó, tofu, ouro. Nem quis gastar o diamante lá, não quis fazer coisa de diamante. Não, mano, eu escavei isso daqui tudinho, tropa, se liga aí, ó. Lá aqui fora, vocês estão ligados, no episódio passado tem essa escada aqui. Pera aí, família, tá devagar pra caramba. Beleza, então eu vou mostrar pra vocês como é que tá lá fora. Pode ser que não tenha visto o vídeo passado, né? Vou mostrar bacaninha como é que é. Mano, mas é muito alto, né, família? Aí tipo assim, tropa. Eu fiz uma casinha aqui na saída da minha mineradora, tropa. Ó, se liga aí, ó. É uma casinha aqui, mano. Fechada a porta. Fechada em cima, iluminado, tudinho. Pra não ter coisa de mob, mano. Tá? Vocês estão ligados, né? E aí, mano? Bora descer de volta. Mano, não achei nenhum mob aqui. Eu minerei aqui, deixa eu ver aqui. Vamos supor aqui que umas... Calculo que umas 6 horas, mano. Eu não minerava todo dia, entendeu? Mas aí, o que eu fazia? Eu tava, tipo, minerando assim meia hora por dia, entendeu? Por causa do meu trabalho. E aí, tropa, não achei nenhum mob aqui, não. Não vi nenhum mob, nem nas cavernas. Mas também, tropa, eu tava com cuidado nas cavernas. Tipo assim, eu tava, tipo, escavando aqui. Barulho escroto, mas não tem mob aqui, não, acho. Eu, tipo, estava escavando. Escavava assim, aí escavava e tipo dava caverna, aí já pegava um bloco e já fechava lá, entendeu? Pra não ter risco de aparecer mob. Escavava pra cima e tal, quando achava um ourozinho pra cima, escavava tudinho, aí ia sair fechando de novo o buraco pra não correr o risco de vir mob. E tá tudo iluminado, família, ali tem um monte de tocha um pertinho da outra aqui pra não ter mob. Beleza, tropa, aí tipo assim, mano, minha forma de minerar, vocês já viram, eu acho, já perceberam, né? Eu escavo em linha reta. Aí o que, que eu faço? Escavo um para um lado. Aí o que, que acontece? Eu escavo um. Aí passa aqui, ó. Um, dois blocos. Aí eu escavo outro, entendeu? Aí escavo um. Escavo esse. Aí deixa dois blocos. Aí eu escavo outro. Por que, tropa? Quando eu tô fazendo isso, se eu tiver escavando assim, o próximo que eu escavar, eu vou estar de olho nos dois lados, entendeu? Tipo, eu tô escavando aqui, eu vou ver o que tem aqui nesse bloco e nesse bloco, entendeu? E eu tô escavando aqui, eu vou ver o que tem nesse bloco e nesse bloco. Não fica nenhum bloco no meio pra dizer assim que
Eu deixei passar algum ouro, algum diamante, entendeu? Eu escavo tudo assim. Mas só que depois eu tava escavando assim, entendeu? Um aqui, aí passava um dois, escavava outro aqui. Isso daqui é muito eficiente, tá? Porque você vê o que tem do lado e o que tem do outro. Aí, tipo assim, aí eu tava, quando eu corria, tropa, eu vinha de lá correndo, aí tipo, aí chegava aqui, eu passava direto pro outro túnel, entendeu? Eu vinha aqui, passava direto, corria, passava direto pro outro túnel. Aí o que eu fiz, tropa? Eu fiz a bem assim, ó. Eu deixei esse daqui com 3. Aí eu comecei a escavar assim, ó. Esse daqui tá aberto. Aí passa um, dois. Aí tem esse que tá aberto. Só que aqui já não tá, entendeu? Aqui já passa um, dois. Aí aqui vem buraco, entendeu? Tipo assim, ó. Alternando, entendeu? Ó, aqui tem buraco. Aqui não tem buraco. Mas aqui já tem, entendeu? Mas aí, do mesmo jeito, tá passando os dois blocos só. Um bloco aqui e outro bloco aqui, ó. Entendeu? Beleza, tropa. Ó. Aqui tem buraco e do outro lado não tem buraco, entendeu? Só é aqui, mas não tá de frente a frente com esse daqui, ó. Aí, do mesmo jeito, deixando passar os dois blocos. E essa mineração, tropa, tá muito eficiente pra mim. Eu não minerei muito, eu coloquei umas 2 a 3 horas, eu acho. Nem sei se foi exatamente isso. E eu consegui achar alguns diamantes aí, família. E eu tô no bloco 12, tropa. Tô na camada 12, entendeu? Eu gosto de minerar na camada 12, que tava dando bom. Eu achei muito ouro aqui, ó. Muito ouro mesmo. E 17 diamantes, tropa. Foi filé. Tá de boa, acho que essa é a minha mineração. E, tropa, próximo episódio, mano. Eu só queria mostrar. Nesse episódio, eu só queria mostrar pra vocês isso daí. Como que eu tô minerando, entendeu? Pra vocês verem aí e praticar também, se vocês quiserem, mano. Eu acho muito filé. E também a ideia de vocês fazer uma casa, mano. Acho muito top a ideia de você fazer uma casa dentro da mineradora de vocês. Porque vocês vão lá e minera, corre aqui. Mano, bota aqui a pedra aqui pra o ferro pra derreter. Bota aqui o ouro de vocês pra derreter, ó. Mais 12 ouro aqui que eu tinha deixado. Mano, e agora eu vou tirar tudo que tem aqui pra mirar pra cima, entendeu? Porque agora eu vou fazer o nosso castelo, tropa. Olha aí, mano. Tem muita pedra aqui. Olha aí, família. 64, 64. Ó, esse daqui tá topado de pedra aqui pra nós construir nosso castelão, beleza? E é isso daí, família. Meu vídeo vai ficando por aqui. Eu tava só querendo mais mostrar aí pra vocês, beleza? Como é que eu tô fazendo pra minerar, tropa. Olha minha casa bem iluminadinha, bem legalzinha. Bem simples aqui. Uma fogueirinha pra fazer comida. Uma cross table aqui pra construir. Uma caminha pra renascer. E esses baús aqui, tropa. Pra mim botar meus itens, minhas pedras, tá ligado? Porque não dá de jogar as pedras, que eu vou precisar delas pra construir. E minhas fornalhas aqui pra derreter minhas paradas. Duas fornalhinhas, beleza? Mano, olha como minha casa tá iluminada, bicho. Tá demais iluminada, velho. Não quero mob aqui de jeito maneira. Tudo fechado e fica interessante também, né? Fica meio escuro assim, não rola não. Beleza, tropinha? Esse daí é o vídeo. Mano, deixa o like, comenta e compartilha, tropinha. Falou? Ajuda o canal aí, beleza? Fui, é...